Informe Diocesano. Olá, comunidade diocesana. Bem-vindos ao Informe Diocesano de Roraima. Convidamos você a conhecer e celebrar as bênçãos que Deus tem derramado em nossa região. E vamos com os destaques do acontecido em estes últimos dias. Este ano 2023, a Igreja no Brasil comemora o terceiro ano vocacional. E o bispo Dom Evaristo nos comenta que este mês especial vai trazendo consigo o tema inspirador de vocação, graça e missão. E para este ano especial, nosso lema é Corações Ardentes, Peça Caminho. O bispo Dom Evaristo enfatizou que as vocações não se limitam apenas ao trabalho dos sacerdotes ou vida religiosa consagrada, mas é uma missão de todos os batizados, a vivência do Evangelho e em suas atividades cotidianas. Vamos viver juntos as nossas vocações. No Dia Mundial de Combate ao Tráfico de Pessoas, a Igreja Católica reforça que não se trata apenas de números, são pessoas que sofrem graves violações e precisam que seus direitos e vida digna sejam respeitados. Dom Evaristo, bispo de Roraima, já manifestou sua preocupação em diversas ocasiões. Sua visão clara sobre este tema ressalta a necessidade de se manter vigilante e denunciar qualquer caso suspeito de tráfico humano. Lembre que se trata de pessoas, é um crime, e você pode denunciar ao número 100 e 180. No dia 2 de agosto, foi feita a solenidade do Perdão de Assis. A Santa Missa foi presidida por Dom Evaristo na Igreja de São Francisco. A solenidade do Perdão de Assis convida a refletir sobre a vida de São Francisco, a exemplo sublime de perdão e compaixão. Dom Evaristo, com sua sabedoria e carisma, realizou a celebração com palavras de conforto e encorajamento. E para finalizar, esta semana vivemos uma grande celebração diocesana no dia 4 de agosto. Trata-se da Missa de Ação de Graça na Igreja Catedral, oficiado pelo Bispo Dom Evaristo, em comemoração ao Dia dos Padres. É um momento muito especial para honrar e agradecer aos padres por seu serviço abnegado e dedicação em levar a palavra de Deus aos fiéis. Informações da Diocese de Roraima, Angélica Alves e Lívia Lopes para o Informe Diocesano.